Pois é, meus amigos, aí vocês podem visualizar o estádio Luzinique, onde dia 15 de julho, se Deus quiser, a nossa seleção brasileira estará aí disputando a final da Copa do Mundo. E parece um disco voador, mas é um estádio realmente impressionante. Tem a capacidade de 81 mil pessoas, né? Mas ainda dou mais valor ao Castelão do que ele. E o melhor, se tudo correr bem, nossa seleção estará aqui jogando a final no dia 15 de julho. Fala, nação alvinegra, estamos aqui na estação de Plochav Hezbolovsky, alguma coisa relacionada à Praça da Revolução. E reza a lenda, quando a gente toca no focinho aqui do cachorro, isso dá mais sorte, né? Então estou tocando aqui, desejando muita sorte para o nosso vozão.